Pop Bola e Costa Azul Supermercados. É bom ter você aqui. A partir de agora, os comentaristas mais irreverentes da comunicação esportiva brasileira soltam o verbo. Vão ter que me engolir! Uma relação entre homem e mulher, entre as quatro paredes. Pelé calado é um poeta, né? Pelé calado é um poeta, né? Ia lá no banheiro, na pontinha dos pés e batia uma vinha. Tá no ar, o Pop Bola. Informação em segundo lugar. Pop Bola! Salve, rapaziada! Começando mais um Pop Bola aqui na TV Max, canal 25, 525 da NET e também no nosso canal aqui no YouTube, o canal do Pop Bola. Então, antes de deixar o seu like, antes de se inscrever no canal, antes de tocar no seu celular, já sabe. Então, lave bem as mãos com água e sabão, higienize bem as suas mãos, passe álcool também, fique em casa, evite aglomeração, né? Você que tem atividades para fazer em casa, leia um livro, como o livro do Pop Bola que está aqui, livrodopopbola.com.br, conta aqui a história de 18 anos do programa, você pode comprar. Aqui, ó, divertimento na certa, ó, livrodopopbola.com.br, muito legal, até porque eu escrevi. Você pode ver um filme, você pode ver uma série, aliás, tem muito filme ruim aí pra gente assistir, tem que cuidado também na hora de selecionar o filme, tem várias armadilhas, muita porcaria, né? Tem séries legais aí também, o Lopes é especialista em série, tem sempre recomendado séries aí pra galera. Eu sigo batendo na tecla que eu preciso assistir a quinta temporada de Scandal, só que o Globoplay não coloca, só colocou até a quarta temporada, e a Netflix botou a terceira e a sétima temporada. Não tem sentido. Alô, alô, Netflix! Vamos colocar aí a quinta, a sexta temporada, vamos liberar o conteúdo para todo mundo. Aliás, várias televisões têm feito isso, então parabéns aí para quem está liberando internet, televisão a cabo, para quem não tem acesso à informação. Isso que é importante agora, ter acesso à informação e seguir a risca, as recomendações do governo, né? Não tem futebol, não tem bola rolando, você deve estar jogando um videogamezinho aí. Ontem eu estava aqui em casa jogando um jogo de tabuleiro, cara, um jogo de tabuleiro que eu não jogo há muito tempo, o Scotland Yard, que é um jogo de desafio, de descobrir o assassino, o motivo do crime. Então é hora de ficar com a família ali, fazendo atividade. Você que gosta de jogar baralho, desbaralho, que aliás baralho é chato pra caramba, mas você gosta de jogar um baralho, vai na internet, joga um pôquer também, joga um gamão. Eu gosto de jogar gamão, vou dar dicas de gamão no próximo vídeo aqui. Não sei se a galera gosta de jogar gamão. Dominó, reúne a família, chama os amigos, não pode, né? Mas joga virtualmente com os amigos aqui, né? Joga pela internet, chama os amigos. Ontem à noite eu tava, vou fazer, aliás, hoje à noite vou fazer uma reunião com os amigos, mas não em casa. Vamos tomar uma cerveja, vamos. Aí liga pro amigo, bota ele aqui, né? Fica conversando com ele, tomando a sua cerveja também. É sextou, né? Mas é um sextou de forma diferente, já que a gente não pode se encontrar, não pode se reunir em bar, não pode fazer evento. Então a gente vai criando soluções aí para esses novos tempos aí que nós estamos vivendo, né? Tem uma notícia aí do campeonato inglês. O campeonato está paralisado, evidentemente, assim como todos os campeonatos do mundo, mas o campeonato inglês vai ficar paralisado até o dia 1º de abril. Então eles prorrogaram mais um mês aí a quarentena do campeonato inglês. Ok? Então lembrando a galera que às 7 da noite tem a nossa reprise aqui na TV Max. Lembrando também que é importante você participar, mandar o seu vídeo, né? É legal a participação da galera. O que você está fazendo em casa aí nesse período de quarentena? Você está lendo o livro? Você já leu o livro do Pop Bola? Ah, não, não quero ler o livro do Pop Bola, estou lendo outro livro, estou estudando, estou fazendo curso. Aliás, a FGV colocou à disposição vários cursos aí, inclusive eu comecei a fazer um ontem. Você está vendo filmes, está vendo séries, você está se exercitando, como é que você faz para se exercitar? Você está escrevendo, você está tá compondo, você está pintando um quadro. Então faça um vídeo aí mostrando como é que está sendo o seu dia a dia em casa aí. Você está aprendendo a cozinhar. Aliás, daqui a pouco eu vou cozinhar também para a galera. Eu vou tentar fazer alguma coisa aí, porque a situação é complicada, então a gente tem que meter a mão na massa, né? Bom, então vamos então ao nosso giro de destaques, chamando toda a rapaziada: Frajola, Lopes, o Tavares, o Calheiros e seus cachorros. Saber aí como é que está o pessoal nesse período de quarentena bola. Fala aí, rapaziada, vamos aos destaques. Pincela gostoso. Ai... Maravilha, maravilha. Fala, galera, ligada aqui no Pop Bola, esse fenômeno de audiência, com essa dificuldade aí de
de estrutura para a gente montar uns vídeos bacanas para vocês, mas a gente está aí mais uma vez nessa alegria, nessa felicidade incrível, nesse momento de tanto prazer para falar com vocês aí, não deixar vocês sem algum tipo de entretenimento, que se bem que tem entretenimento pacanudo aí na internet, né? Mas a gente, você que nos acompanha, não vai deixar de ter um negocinho nosso aí qualquer. Muito bem. Ontem eu fiquei estupefato, eu diria. Porque foi uma bateção de panela aqui na minha área, rapaz. Um show de cachorro latino. Era panela de um lado, cachorro do outro, mulheres histéricas gritando, homens com voz grave, com vozes graves gritando do outro. Um inferno, uma gritaria, tanto a favor, tanto contra. Foi uma gritaria, um inferno, um bafafá, um corre-corre, que foi uma coisa impressionante. Eu nunca vi, aí você tinha que aumentar a televisão, a televisão fazia escândalo, aí a criança gritava, abaixa a televisão, papai! A mulher gritava, abaixa essa porra aí! Aí você baixa a televisão, mas daí tu não escuta porque o cachorro tá latindo, a mulher tá gritando, o homem com a voz de barítono tá gritando também, é fora, é a favor, é mito, é fogo. Um inferno, maluco! Um inferno! Tá difícil. Aí, relaxado, que depois desse inferno que passou relaxado, eu fui dormir. Porque já era 11 porrada da noite, eu não aguentava mais tanto escândalo, né? Mas hoje eu trouxe umas dicas aqui para mostrar, não é dica, né? Eu vim aqui para dizer o que eu tô fazendo, além de cuidar das minhas filhas, além de brincar com elas, de alguma coisa ou outra e tal. Como está sendo a minha quarentena? Como está sendo o meu momento de reflexão, o meu momento de ficar enclausurado, o meu momento tartaruga, o meu momento, como é o nome daquele bichinho que depois vira borboleta? Eu esqueci o nome agora, mas vocês sabem qual é. Esse é o meu momento. Então eu vou dizer tudo isso para vocês nesse vídeo sensacional que vai pro ar daqui a pouco, né? Hoje é dia 20 de março e daqui a pouco tá no ar aí, vocês vão ver e vai ser muito divertido, que tem muita opção de brincadeira e diversão, tá bom? Então daqui a pouco a gente volta, fiquem com Deus, lave a mão. Lave a mão e é isso aí. Pincela gostoso. Ai. Retirem os avisos. Testem os venenos. Isolem a vaca do touro. A pílula do sol. Tirem os beijos de alfazema de minha noite. Botem as sinfonias nas ruas. Como mendigos. Afiem as garras, açoitem as costas dos santos, atordoem sapos e ratos para o gato, queimem os quadros encantados, mijem no amanhecer, meu amor está morto. Pincela gostoso. Ai. Fala, muito boa tarde, a maior e melhor torcida do mundo, a torcida do Mengão, campeã absoluta de audiência aqui no Bom Pop Bola no YouTube e na Boa TV Max, nos canais 25, 525 da NET. Rapaz, tô em casa mesmo, Araújo, mas tô indo trabalhar, né? Eu sou o único, não sou vagabundo aqui nesse programa, não tem medo não, vou trabalhar mesmo. Agora, rapaz, eu fui no centro do Rio de manhã, estive lá trabalhando. Rapaz, parecia domingo à tarde, não tinha ninguém, rapaz, no centro do Rio. E é bom que a galera esteja, né, respeitando aí essas paradas de quarentena, porque, porra, quando vier a parada mesmo, né, o baque todo do novo coronavírus, a galera tá mais preparada. Isso não aconteceu em outros países aí. E o pessoal tá pagando preço aí até hoje, né? Por ter desdenhado aí um pouco, ter meio que defecado pra esse negócio de coronavírus. E a galera tá pagando preço aí. Como vocês sabem, não adianta repetir aqui, né? Itália tá brabo. Na China teve brabo, agora já tá maneiro, não tem mais caso nenhum. Na Itália tá brabo justamente pelo pessoal não ter feito o que o Brasil está fazendo, né? Espero que realmente continue esse temor, esse receio, esse medo, esse cagaço mesmo que o pessoal está do coronavírus, para que quando o coronavírus chegar mesmo de com força aqui
no Brasil a gente consiga dar uma segurada na onda dele aqui. Tomara, né? Tomara que continue assim, a galera respeitando aí essa quarentena. Só tá indo mesmo trabalhar quem precisa, né? É por isso que eu peço, como eu tenho que trabalhar, você que não tem porcaria nenhuma pra fazer, fique em casa, porra. Seu chefe mandou tu ficar em casa, teu professor mandou ficar em casa, mas não vai pra rua não, porra. Aqui em Niterói é maneiro. Ó, Rodrigo Neves, tá? Nota 10. Fechou shopping, fechou bar, fechou até a praia. Não pode nem mais andar na areia da praia. Ótimo, é isso aí, meu irmão. Não, ninguém tá de férias. A quarentena não é férias. Então a galera que tá aí, fica na boa, fica em casa, tranquila. Aproveita pra arrumar o armário, pra lavar um banheiro. Coisa que você não faz, lavar uma louça, dá uma lavada nos tênis fedidos que você tem dentro do armário, vai lavar o poodle, vai lavar o cachorro. Então é isso, galera respeitando, beleza. Agora queria perguntar outras coisas, aí a gente pergunta depois aí. No Flamengo não tem nada que não está acontecendo, nada, futebol não está acontecendo, nada, notícia boa, você já sabe mesmo que o Jorge Jesus testou negativo, graças a Deus, né? E vamos, bola pra frente aí, daqui a pouco a gente fala mais aí sobre o Flamengo, sobre o coronavírus, sobre o Rio de Janeiro. Tô conhecendo o Rio de Janeiro aí, né, Araújo? Estou aí conhecendo um novo Rio de Janeiro vazio, né? As pessoas mais ficando mais em casa, né? Convivendo com a família, isso é muito legal, cara. Daqui a pouco eu vou jogar um videogame. Esse aqui que eu vou jogar, Call of Duty. Pincela gostoso. Ai... E aí, galera, sextou, né? Mas sextou como, né? Sextou com um clima desse, negócio de ser o coronavírus. Coroa bom se fosse uma long neck gelada, né? Se é que você me entende. Mas nesse clima aí, todo mundo dentro das suas jaulas, dentro das suas gavetas, não tem um sextou muito agradável, né? Sabe o que eu lembrei? Lembrei que hoje era o meu primeiro dia de férias viajando. Deu uma bad, rapaz. Tá um dia bonito. Enfim, meu destaque de hoje. Vou dar umas pinceladinhas no Fluminense, alguns recadinhos, camisa nova, o Mr. Maionese, Frazan mais alguns anos aí. E vou dar dica também de um bom filme e um bom livro para você ler aí, final de semana tá chegando e tal, crianças e tal. Então, vou dar duas dicas hoje. Mas espero que vocês estejam se cuidando aí, negócio de álcool, gel e álcool pra dentro. E, enfim, lavando bem as mãos. No mais, feliz sexta-feira, né? Se é que a gente pode falar que é uma boa sexta-feira com essa vibe toda aí pra baixo que a gente tá vivendo. Valeu, daqui a pouco eu volto pra dar essas pinceladinhas na sua cara. Valeu! Vamos fazer um break agora? Lembrando a galera, se inscreva aí no canal, deixa aí o seu like, compartilha o programa. Isso é importante, lavando as mãos sempre, né? Usou o celular? Passa um álcool no celular também, limpa a mão, tem que se limpar, meu amigo, tem que se preservar, né? E preservar, se preservando você preserva os outros também. Tá legal? Vamos fazer um intervalo comercial aqui na TV Max no YouTube e daqui a pouco a gente volta. Então esse é o Pop Bola aqui na TV Max e aqui no YouTube. Valeu, daqui a pouco a gente tá de volta. Você não pode ser preso se você não cometeu crime, cara. Bota um crime, hein? Bota um desacato. Não, nós não podemos inventar um crime pra você. Você quer se xingar? É outra coisa. Posso? Você vai me bater? Rapaz, olha só. Olha só. Eu não vou te matar. Preso, por favor. Olha só. Filma aí. Eu quero ser preso. Eu quero ir pro presídio, por favor. Me ajuda. Não é assim. Me ajuda. Eu quero ir pro presídio. Eu não quero mais ir pra casa. Eu não quero viver essa vida mais, não. Me ajuda, não por é assim favor. Que funciona, nós não podemos te prender porque cara, você quer. Caralho, você não pode ser preso só porque você quer. Eu prender também, você não presta, velho. Foda, velho. Eu quero prender, você não presta, velho. Prender inocente não pode, né, cara? Então, o que é que eu faço com ele, então? Você é inocente. O que é que eu faço com ele, então? Bola! Informação em segundo lugar. Bola! Tá procurando promoção e um monte de vantagem? Vem, Costa Azul, vem que tem. Oferta em todos os setores, você não perde a viagem. Vem, Costa Azul, vem que tem. Variedade, economia, sai do vai e vem. Preço baixo todo dia, fique esperto e mande bem. O Costa Azul tem muito mais variedade pra você economizar. Vem pra cá e aproveite. Vem, Costa Azul Supermercados. É bom ter você aqui. Pop Bola! Informação em segundo lugar. Pop Bola! Jesus.
pop e bola. Esse é o Pop e Bola, amigo. No oferecimento de Costa Azul, é bom ter você aqui. Araújo, o formato do programa está diferente. É, por que que vocês não fazem por Skype? Por que que vocês não fazem de uma outra forma, que todo mundo possa participar ao vivo simultaneamente? A gente já tentou isso e a gente está tendo dificuldade com o som, né? Problemas no som, então a gente não vai fazer dessa forma, por enquanto, nesse período, não. Então vamos fazer, por enquanto, desse jeito aqui, chamando a galera, ouvindo a participação dos populares também, né? Estou pensando em malhar hoje à tarde aqui, tem uns pesos ali na sala, só que dá uma preguiça, né, amigo? Mas tem que fazer algum exercício, né? Tem que sair da inércia, ficar o dia inteiro comendo, deitado, vendo série, lendo livro e vendo filme, não dá. Não vai dar. Então tem que fazer alguma coisa, correr por dentro da casa, abdominal. Aliás, eu quero uma sugestão aí, quem tiver sugestão aí de ginástica em casa, né? O que a gente pode fazer para se exercitar em casa? Né? Porque não pode ir para a rua, né? Não pode pra, ninguém pode ir para a rua, está em casa. Então, fazer o quê? Jogar embaixadinha, jogar bola não dá, que aí vai quebrar todos os móveis aqui de casa, vai arrebentar tudo, a mulher vai ficar chateada, né? Não dá. Não tem muita opção. Então, dê aí sugestões, uma ginástica para você fazer em casa, para passar o tempo e para exercitar também. Para se exercitar, para ficar mais forte e não engordar nesse período, né? Ficar mais saudável na medida do possível. Então dê a sua sugestão aí também, ok? Quero um videozinho da galera, hein? Ô galera, vamos mandar vídeo aí pra gente, 21 972 12 8664, pra ver a sua rotina nesse período aí de quarentena. Ok. Aqui, ó, o livro do Pop Bola, excelente dica. Vou fazer o meu jabá, hoje a gente faz o jabá, livrodopopbola.com.br. Daqui a pouco eu vou fazer aqui, ó, já separei aqui, um quiz pro pessoal. Vamos ver quem acerta no final do programa aí no YouTube. Coloca a descrição do vídeo. Eu quero saber quem é esse jogador. A dica número 1 já tá aqui. Bigode. Dica número 1 é bigode. Daqui a pouco eu volto com mais uma dica. É fácil, hein? Bigode. Tem muito jogador de bigode. Tudo bem que tá fora de moda agora usar bigode, né? Ninguém mais usa bigode. Mas antigamente é muito. Hoje tem barba. Os homens todos usam barba. Homens barbudos e tal. Dizem que é para esconder a feiura. Homens feios que usam barba. Por isso eu sou imberme, não uso nada. Mas a dica 1 é bigode. Não é o Valdir, já adianto. Não é o Valdir, jogador do Vasco. Então essa é a dica 1 do nosso desafio de hoje, ok? Vamos ao destaque aí. O destaque não, vamos ao comentário agora aí do Lopes Maravilha. Alô, Lopes Maravilha, meu querido. O que está acontecendo aí na sua casa? Um forte abraço para você. Saudades, hein? Um beijo. Beijo longe para você. Fala, galera. Tô de volta aqui para dizer o seguinte. As pessoas, Lopes Maravilha, como está sendo a sua vida? Minha vida está sendo bacana. A sua filha espera você sentar para te pedir alguma coisa? Sim. Copo d'água toda hora? Aí você senta. Pai, me dá um copo. Tem duas. Então, quando elas fazem sacanagem, porque elas nunca se entendem, né? Então, quando você senta, uma pede. Papai, copo d'água. Você vai pegar o copo d'água, você senta. Ah, também quero água. Aí você tem que ir lá pegar de novo. Quer dizer, não tem que ir lá pegar de novo, porque você dá um esporro, xinga um palavrão, porque eu sou grosseirão mesmo. Dá um esporro, xinga um palavrão. Por que você não faz? Por que você não pediu quando eu levantei? Esperou sentar? Blá, blá. Vou lá e pego o bagulho. Papai, quer lanche. Papai, quer almoçar. Papai, não sei o quê. Não sei o quê. Mamãe, papai, mamãe. É um inferno na minha casa. É um inferno. Essas crianças precisam urgentemente voltar, senão eu vou acabar vendendo uma delas. É brincadeira, hein? Não vou vender criança, não, hein? Não vai dizer que eu tô... Ah, o Lopes vende criança, que é mentira. É brincadeira, hein? Vou vender minhas filhas, tá maluco? Mas tudo bem. Aí, fora isso, fora esse inferno, né? Uma gritaria, um corre, corre dentro de casa. Ah, vamos pedir alguma coisa pra comer? Vamos. Meninas, vocês querem o quê? Aí você dá duas opções, né? Vocês querem, sei lá, pizza ou fast food? Pizza, fast food, eles nunca se entendem, cada um pede uma coisa. É difícil, a vida é muito difícil, mas já era assim antes do apocalipse final. E tá sendo assim agora normalmente, né? Então a gente já tá até meio que acostumado com isso. Mas vamos lá. Mas aí o que é que você faz fora isso, Lopes? Maravilha, que delícia, hein? Que beleza, que maravilha. O que é que você faz? Eu tenho jogado muito videogame. Aí eu trouxe alguns poucos jogos que eu tenho aqui. Não é muita coisa não, tá? Olha, tem essa porrada de jogo aqui e tem essa quantidade. São dois negocinhos de jogos
de videogame. Aí tem jogo para todos os gostos, né? Tem o It, God of War, tem o Half-Life, que é uma porcaria esse jogo, é muito ruim. Aí tem PES 2012, que foi quando eu jogava videogame, que agora eu não jogo mais. Esse aqui, Lenoir. É Los Angeles, alguma coisa. Red Dead Redemption, PlayStation. Esse aqui que é pirata, eu não sei o que que é. Tem vários, vários jogos. Resident Evil, que eu gosto muito de jogar, eu gosto muito de Resident Evil. Esse aqui sensacional, ó, Far Cry, que é muito bom. Olha, outro Resident Evil. Tem muito jogo legal aqui. Call of Duty eu jogo toda hora. God of War. E o GTA que tá na máquina, que eu falei pra vocês que eu gosto de jogar GTA, né? Mas não pra fazer o jogo completo, pra fazer balbúrdia, tá ok? Nas ruas da cidade lá onde eu tô. Aí eu faço um miséria, saio correndo da polícia, chamo a polícia. Teve um tempo atrás que eu descobri aquele negócio que você é XX, triângulo, triângulo, quadrado, quadrado, bola, bola. Sabe qual é que você vai destravando as baralhas? Era bem divertido, que aí eu pegava aqueles bagulho que bota, voa, helicóptero, aí eu fugia dos homens. Era maneiro, era divertido, era muito legal. Então tem isso. É, Lopes Maravilha, mas você fica o dia inteiro na frente do negócio da televisão, jogando videogame. Você, hein? Vou te falar, hein? Não. Graças a Deus eu moro muito bem. Tenho uma situação confortável e, graças a Deus, eu tenho a oportunidade de ter uma piscina na minha casa. Então, o que que eu faço? Eu enchi o saco de jogar videogame, eu vou lá, pego a minha piscina, tá aqui, olha aí. Encho de água, que é uma maravilha, pá, e fico aqui deitado nessa piscininha aqui, ó. Piscininha, amor, ó. Fico aqui deitadinho, com as perninhas pro altinho, assim, uma delícia, não é verdade? Fico ali tomando um cafezinho, porque eu não bebo em casa. É ruim beber em casa. Vocês bebem em casa? Toma aquela cervejinha em casa? Eu não consigo, cara. Engraçado isso, né? Eu não consigo beber em casa. Então, eu só bebo no bar, na rua, com os amigos e tal. Em casa é difícil beber. E é quase que impossível. Então, eu tomo um cafezinho, uma Coca-Cola. Uma Coca-Cola não é legal de falar, mas um refrigerante daqueles que bastante gás, né? Que limpa as coisas. Então, aí com bastante gelo, pá, com as perninhas pro alto, assim, pra fora da piscina. Ah, é uma delícia. Eu curto esse momento dentro de casa. Ah, Lopes Maravilha, mas então é só piscina? É dar coisas pras crianças? E videogame? Não. Eu descobri. Ah, eu vou ao banheiro. Ah, eu vou dar uma aquela golada invocada. Cara, eu descobri procurando aqui. Isso é legal também pra vocês aí que estão em casa nesse tempo todo. A gente, às vezes, tem umas coisas que a gente nem lembra que tem, né, cara? E eu tive essa oportunidade. Eu fui caçar umas coisas nas minhas bagunças, que tem muita bagunça, né? Eu fui caçar umas coisas antigas, umas, sei lá. Aí, o que eu descobri, cara? Que eu tenho isso aqui, ó. Sabe o que é isso? É o tal do PSP, que é um PlayStation portátil. Olha que bacana. Com três jogos. Tem FIFA, tem Metal Gear... E tem um outro lá que eu não sei. Aí eu vou fazer aquela... Dar aquela bela golada, né? De manhã. Aí aqui, ó. E assim a gente vai. É muito legal. A minha vida tem sido muito maneira. Espero que a de vocês também esteja super sensacional. Porque é assim. A gente tem que aproveitar e tirar o melhor da dificuldade. Ah, estamos em casa. Então vamos caçar coisas para fazer. Vamos usar a criatividade. Uma piscininha, olha que delícia a piscininha. Joguinhos de videogame. Temos também... Ah, Lopes, maravilha. Eu não sou de ficar sentado muito tempo. Fica em pé andando pela casa, faz um exercício. Faz um exercício. Pega ali, ó, faz melhor. Tá aí, a dica do Lopes, maravilha. Claro que se você é saudável, né? Você não tem nenhum problema de coração, consulte seu médico, essas coisas todas. Mas é uma dica, se você faz exercício regularmente, bota um fonezinho no ouvido, uma musiquinha e vai dar um rolê. Sobe, meu prédio tem 11 andares. Sobe 11, desce 11. Sobe 11, desce 11, duas vezes, tá bom. Já deu aquela suada invocada, toma um banho, come um prato de macarrão e vamos nessa.
Eu, por exemplo, vou subir e vou descer o quê? Usando o quê? O meu PlayStation portátil. Tique-tique-tique. Que é só sucesso, né, gente? É só sucesso. Isso é uma coisa. Agora, o lado ruim dessa história é que tem muito picareta, né, rapaz? Eu tava vendo o jornal. Como as pessoas picareteiam, né, cara? É impressionante como eles se aproveitam dos momentos, né? Por exemplo, teve uma galera agora que tá vendendo... Nego tá vendendo gel de cabelo como se fosse gel, esse álcool gel, cara. Aí não dá, né, irmão? Nego vendendo, foi preso. Um cara vendendo gel de cabelo. Gel de cabelo. Gel. Ó. Gel de cabelo como se fosse álcool gel, irmão. Nego tá ficando maluco pra canudo. Eu tava vendo hoje que um remédio milagroso pra se proteger do coronavírus. Não dá, irmão. Na boa, com todo o respeito. Nego é muito picareta. Isso tinha que tomar uma surra em praça pública pra servir de exemplo pra todos os outros picaretas que estão aí, né? Porque sabe que cada dia é assim, né? Cada dia um otário acorda e um malandro acorda. Os dois vão pra rua. Se se encontrarem, tem negócio. Não dá. Tem que prender. A mulher vendendo receita milagrosa. Pô, sinceramente, né, cara? Então é isso, galera. Tá aí a minha dica. Videogame pra canudo. Ah, ler é legal. Ler não é legal. Se você reclamou aí que eu falei que ler não é legal, é problema seu. Porque eu acho que ler não é legal. Acho ler ruim. Dá dor de cabeça, dor na vista, sono. Pra mim não é. É isso aí. É a minha opinião. Você tem que respeitar. Se não quiser respeitar também, problema seu. É a sua opinião e eu respeito você ter a opinião de não me respeitar. É a sua coisa. Então é isso, galera. O Botafogo, como vocês sabem, tá tudo parado. Mas o jogador ontem, por exemplo, eu vi o Caio Alexandre e o Canu fazendo um treinamento especial e tal, ao som de um belíssimo pagode, diga-se de passagem. É, ontem eu esqueci de falar que o Marcelo tá com um contrato aí para ser renovado, então o diretor ele tem que correr para ver isso. E o menino Marcinho também. Ah, o Marcinho é um péssimo jogador. Pô, mas ele melhor que todos os laterais que a gente tem lá. Então a gente tem que manter o Marcinho e também vai ter o contrato encerrado. Precisamos renovar com ele também. Dito isso, do Botafogo, tá todo mundo em casa. Oba, ah, legal, o Jorge Jesus não tá com coronavírus. Que bom pro Jorge Jesus que não tá com coronavírus. Mas que bom que você que está nos assistindo também não está com coronavírus. Então procure se cuidar, procure manter a higiene, essas coisas todas que a gente devia ter aprendido lá quando era moleque. Ah, quando eu era moleque, minha mãe falava pra lavar a mão e eu falava, ah, vai que lavar a mão, caramba. E, né? Então agora você tá aprendendo na marra a lavar a mão direitinho, usar álcool gel. Essas coisas dizem até que melhor, ouçam os especialistas, né? Mas os especialistas dizem que o melhor até é água e sabão. Se você, ó, joguei, se você não tem... Cara, o GTA tá lá, eu tenho vários GTAs, só achei um. Se você não tem álcool gel, tá tranquilo, porque o melhor mesmo é água e sabão. Inclusive o álcool gel só é indicado, só é não, é indicado principalmente, né, para quem não tem uma pia por perto que possa lavar a mão. Aí eu vi, cara, que é uma parada escrotona, assim, que você tem que lavar a mão e fechar e abrir, fechar a torneira com o cotovelo e vir andando para trás e empurrar a perna, tudo com o cotovelo. Engraçado, né? E depois tem que passar álcool gel no cotovelo, né? Enfim, é isso aí. Fiquem com Deus. Daqui a pouco eu volto para aquele destaque final malandro, bacana e cheio de bossa. Valeu, Lopes! Um beijo aí para todo mundo, para a Lana, para as meninas também. Um beijo para minha filha, Rafa. Papai te ama. Estou com muita saudade de você. Eu contei aqui, né? O pessoal que me acompanha aí no YouTube, nas lives, principalmente, sabem que eu moro aqui no Maitá e está tendo uma obra aqui do lado da minha casa, no apartamento ao lado, que está durando mais de um ano e meio, né? Então, não bastasse ficar dentro de casa, ficar dentro de casa com uma obra interminável. Um ano e meio de obra, uma quebração que não acaba nunca, né? E é furadeira, é britadeira, é batistaca o tempo todo. E a gente vai resistindo na medida do possível, mas uma hora a paciência vai pro saco, né? E eu acho que foi anteontem, 11 da manhã, aí entra aí o pintor para fazer a obra aqui do lado, às 11 da noite. Aí eu fui pro corredor e comecei a discutir com o pintor, falei, não é possível fazer obra às 11 da noite. Não, mas eu estou morando aqui, né? Aliás, é um pedido que eu faço, eu não sei que providências serão tomadas se as obras nos prédios
tem que parar ou não. Se é para todo mundo ficar em casa, amigo, é para ficar em casa, né? Não adianta eu ficar em casa e tá todo mundo na rua, se movimentando, trabalhando, fazendo obra, uma série de funcionários aqui que podem até estar contagiado e contagiar alguém aqui do prédio, né? Contagiar uma senhora, uma pessoa mais velha, uma criança. Então vamos encerrar as obras, né? Se é para preservar o bem-estar de todos, né? Vamos preservar o bem-estar de todos. Aliás, ontem eu estava ali na minha laje tomando um sol ali, no final da tarde, né? E é colado ali no apartamento do vizinho, tem uma brecha ali na parede. Quando eu estou deitado ali tomando sol, quem está lá? A cabecinha olhando. Hã? Só na espionagem, só na espionagem. Pô, o pintor, aí não dá, aí acaba a privacidade. Já fica difícil ficar em casa preso. Aí você não tem privacidade, aí fica complicado. Bom, vamos conversar agora com o nosso querido Frajola. O Frajola que está em casa. Frajola, a dica 1 do jogador, eu já falei aqui, é bigode. Vou escrever aqui de novo para a galera, bigode. A dica 2 é meio campo. Meio campo com bigode. Quem acertar na descrição do vídeo, depois ali no YouTube, não ganha absolutamente nada, porque não tem como entregar o prêmio, a gente não pode sair de casa, tá? Vai acertar, acertei lá o quiz do Pop Bola. Legal, é isso. Frajola, um desafio para você. Quero saber como é que tá a vozinha. Um beijo pra Mari também. Eu quero que você faça um crochê, um casaquinho de crochê, Frajola. É o seu desafio aí, você tá em casa, não tá fazendo nada para ninguém, né? Você é um tremendo não preguiçoso. Então, desafio do crochê para o Frajola. Um casaquinho, sei lá, uma meia, vai, uma meia, não é tão difícil assim. Então tá lançado para você o desafio, Frajola, você que tá em casa. Não quero saber de renovação de contrato, de frasão, isso não me interessa. Eu quero o desafio da meinha de crochê para o bebê. Um abraço. Tchau, Frajola. Voltemos nós tudo, uai. Até que uma pingazinha, pinga, cana, cachaça, cachaça, álcool, acho que até vai bem, né? Amanhã pode, sábado pode, né? Fazer uma caipirinha, pelo menos você dá uma lavagem por dentro. Seguinte, meus assuntos de hoje. Vamos lá. Primeiro, o Fluminense, que é o que interessa. O resto não tem pressa. Eu já escutei isso em algum lugar. É o seguinte, o Mr. Maionese tem o quarto melhor aproveitamento dos anos 2000, né? De 2000 para cá. Eu não sei por que essa referência de 2000, mas também chupei do bom Netflix do meu amigo Paulo Brito, aquele ao qual eu mando um fraternal abraço. Então, o quarto melhor aproveitamento tem 71% de quebradinho de aproveitamento. O melhor é o Cuca. Segundo ele, 2010 ou 2009, eu acho que não foi arrancada não, foi 2010, que tem 75,5%, tô colando, 75,5%. Olha, eu não gosto do Mr. Maionese não, cara, mas entra naquele dilema que o Vasco tá passando hoje aí. Vai botar quem? Fala pra mim. Quanto que o Fluminense pode gastar num técnico que queira aceitar a proposta no meio do ano com esse campeonato descacetante, agora que se tornou esse lance do vírus, não tem mais, enfim, ideia de que nada possa acontecer, pior tá o Vasco, ok, ainda bem, mas o Fluminense, eu questiono o Mr. Maionese, mas também não consigo ver ninguém que o Fluminense possa colocar no lugar dele, pagando o que paga para ele, provavelmente, cento e poucos mil barangotes, é muito dinheiro, né, mas para técnico no futebol, é pouco. Acho ele meio um pouco teimoso. Já falei isso essa semana, né? Falei ontem sobre o elenco. Vou falar um pouquinho sobre o Mr. Maionese. De óculos? Nunca viram? Eu uso óculos para usar o computador, para ler, para dirigir. Dirigir, então, luz contra, Magu, legal. Placa, só aí era para virar aqui. Então, eu tenho que usar um óculosinho, para quem não sabe. Então, já que eu tô com ele nos cornos, que fique. Já falei do Mr. Maionese, vou falar do Frazan. O Frazan, o Fluminense, deu uma excelente notícia. Ah, meu, deu uma excelente notícia para sua torcida. Renovou com o Frazan. Frazan que está com um problema no joelho, né? Está afastado. Acredito eu que esse ano não volte a jogar. É aquela contusão do negócio do teclado, das cordas invertidas, do joelho direito, do cruzado. Enfim, é o ligamento. Então, parece que não joga esse ano. Deram 8 meses. Não sei, ele ainda é um menino novo. Pode ser que se recupere. Mas não acredito que joga esse ano. Então teremos Frazan até o final de 2020. Fala comigo. Tem necessidade? Sério. Fala comigo, sério. É sexta-feira hoje, pode falar. Pô, eu tenho o Lucas Claro, que é escuro. Tenho o menino Maldini Ferraz. Tenho o Digão. Tenho o Nino. Uerra! Pra que o menino Frazan?
Se queria o menino Frazan, se ele era uma peça importante, por que que contrataram ou recontrataram ou renovaram com o Digão, por exemplo? Porque o Ferraz estava aí, fez um bom campeonato, estava se recuperando. O Nino, eu acho que é titular, realmente o Fluminense adquiriu ele de definitivo, eu acho que tinha que ser mesmo. Lucas Claro veio ano passado, está com contrato em vigor. Uerra! Por que se contratou o Digão, se tinha o Nino na gaveta, o Frazan na gaveta para se renovar? Fala para mim. Sem contar o seguinte, sem contar a possibilidade de aparecer alguém da base aí. Você acaba tendo 5 zagueiros já no profissional. E os moleques da base? E os novinhos sensacionais de Xerém? O vem que tem os moleques de Xerém. Como é que fica? Pô, é que talvez tá arriscado nem treinar com um grupo, coitados. Então, pô, valoriza a base. Ok, terminou, valeu, um abraço. Aí a torcida vai ter que aturar quem? Digão, por 3 anos de conta. Fala sério. Fala sério. Você adquiriu um cara para ser reserva para botar ele 3 anos no banco? Que eu acho que ele não volta mais. O maionese não vai dar essa garoteada. Então essa é a notícia de hoje. Do Cuca, do Mr. Maionese, tem um aproveitamento, o quarto melhor aproveitamento, não sei que índice é esse, mas tem dados. E no momento de falta de assunto é importante você saber dessa notícia. É, Frazan até o final de 2022 e o mais importante do dia, que ontem vazou a foto da terceira da camisa oficial, né, a tricolor, que foi aprovada pelo conselho e está prestes a ser lançada pela nossa fornecedora de material, aquela que tem um símbolo assim. Eu gostei, tricolor é tradicional, né? Só achei meio estranha a gola, eu gosto mais daquela gola polo, sabe qual é? Aquela gola que você dobra assim. Agora, minhas dicas de hoje para você que está em casa, lembrando o seguinte, tá de bobeira? Tá em casa? Então entra lá, www.padrim.com.br/popbola. Um projeto de associações, virem nossos parceiros, nossos queridos parceiros, tem uma série de benefícios, tem podcast exclusivo que gravamos essa semana dessa mesma forma, mas o podcast saiu. Desconto em show e material, essa bela camisa. Vem aí a linha nova, deixa baixar a poeira e matarem esse vírus. www.padrim.com.br/popbola, dessa moral para nós. Então vamos às minhas dicas de hoje. Primeiro uma dica, um filme. Um filme sensacional, eu vi essa madrugada, por isso estou recomendando a vocês, que é o que? É o Natal de Charlie Brown. Lembrando a vocês que é o seguinte, depois vou falar um pouquinho mais do filme, mas é VHS, né? Então, claro, todo mundo tem um videocassete em casa, eu vi no meu 4 cabeças, né? Eu vi com as minhas 4 cabeças, eu e mais 3 colegas, né? Vimos com as 4 cabeças. É, o filme é sensacional, ó, aqui, ó, A Charlie Brown Christmas, eu acho que é isso. E a capinha, se você achar, você deve baixar na internet, aí deve ter no Netflix. É bem bacana, conta a história da turma do Charlie Brown, ó, com o Snoopy, né, pra quem não sabe, porque eu tenho uma meia amarela, cafona, mas é minha e eu gosto. E que conta o Natal da turma do Charlie Brown, a turma do Snoopy, tentando fazer um Natal pra quem precisa, aqueles que não conseguem ter Natal. Até me emocionou um pouco, né, nessa época de tempos difíceis, enfrentando esse vírus. Então uma dica, o Natal do Charlie Brown, eles fazem uma ceia de Natal pra galera que não pode ter o Natal, acaba assistindo uma galera, tem sempre umas historinhas dentro da grande história. Então eu recomendo pra vocês, lembrando que é, ó, VHS, tá? Então mais molinho, todo mundo tem um videocassete em casa, moleza. E a segunda dica é uma dica de leitura, né, que é importante também, que às vezes o filme acaba, assim, a gente quer ficar mais no silêncio. Então eu tenho aqui o livro da Disney, A Bela e a Fera, né, que está escrito em inglês, eu acredito que seja isso, aqui, ó. E o que vale destacar é que ele é bem colorido, entendeu? Você também acha, ó, é bem colorido. Volto a informar, é um livro da Disney, mas é um livro para adultos, você nota aqui pela capa, pelo tamanho da capa, e também porque é bem colorido, né? Ó. Então assim, conta a história da Bela e a Fera, aqui, deixa eu ver se eu consigo, é Beautiful and the Beast, é isso, deve ser isso aqui, Disney, né, que tá escrito isso aqui, para quem entende deve ser isso. Então, seguinte, eu quero destacar a página 32, na qual, aqui ó, página 32, eu vou traduzir para vocês, na qual ela fala que a vida não é nada se não existir luz, e a luz está dentro da nossa vida. Então, e com essa mensagem, eu acho que é um ponto de esperança
para a gente enfrentar essa crise do coronavírus que nosso país e o mundo está vivendo aí. Lembrando a vocês, com todos os cuidados aí, o que a gente recebe desses cuidados pelo zap, né? Está enchendo o saco, mas é necessário. Então lave bem as mãos, álcool, transmissão por espirro, essas coisas todas, 1 metro de distância das pessoas. Se tiver que fazer um amor, vai ter que dar um jeito de fazer um amor com o negócio de uma capa de chuva, né? Enfim, pode-se usar também aquela capa de carro também, né? Você, né? Enfim, tem a parte ali do retrovisor, então enfim, você sabe como usar, né? Vamos à última dica aqui, ó. Bigode, meio campo, careca, campeão brasileiro. Ficou fácil agora, né? Já matou? Vou dar mais uma aqui, ó. Tubarão. Mas tubarão, Araújo? Não entendi essa dica. São 5 dicas. Molinho de matar, bigode, meio campo, careca, campeão brasileiro e tubarão. Quem será esse jogador? Já matou? Não? Então vai pensando aí, a gente vai pro break. Daqui a pouco a gente volta com o Pop Bola aqui na TV Max, 25525 da NET e no nosso canal no YouTube. Deixa aí o seu like. Bola! Tá procurando promoção e um monte de vantagem? Vem, Costa Azul, vem que tem. Oferta em todos os setores, você não perde a viagem. Vem, Costa Azul, vem que tem. Variedade, economia, sai do vai e vem. Preço baixo todo dia, fique esperto e mande bem. O Costa Azul tem muito mais variedade pra você economizar. Vem pra cá e aproveite. Vem, Costa Azul Supermercados. É bom ter você aqui. Ô custódio, você vai dormir o dia inteiro? É quarentena, não é internação, não. Ah, me deixa dormir, pô, tá chato. Já não tem programa do Pop Bola. Vambora, levanta logo pra lavar essa louça. Agora tu vê, eu tenho que lavar a louça. Pop Bola! Muito bem, estamos de volta com o Pop Bola aqui na TV Max. 25525 da NET, tem a reprise às 7 da noite. Estamos aqui no YouTube também no Pop Bola. Deixe lá o seu like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, lave a mão, passe álcool, né? Não vá para aglomerações, fique em casa! Aí! Tem bigode, meio campo, careca. Será que o cara era careca? Tá fácil, hein? Deixa lá na descrição do vídeo. Quem acertar não ganha nada. É legal só para participar de uma brincadeira, só porque não tem nada para fazer mesmo. Ô, Caleiros, quais são as novidades? O que você está fazendo? Está reclamando muito com os vizinhos? Você fica gritando na rua, né? Com os vizinhos. Aquele abraço para você, Galeiro. A ilusão é pensar que você está apenas lendo este poema. A realidade é que isto é mais que um poema. Isto é a faca do mendigo. Isto é uma tulipa. Isto é um soldado marchando sobre Madrid. Isto é você no seu leito de morte. Lá embaixo. Isto não é uma porra de um poema. Isto é um cavalo adormecido. Uma borboleta em seu cérebro. Isto é o circo do diabo. Você não está lendo isto numa página. A página é que está lendo você. Sacou? É como uma cobra. É uma águia faminta mudando o quarto. Isto não é um poema. Poemas são um tédio. Eles te fazem dormir. Estas palavras te arrastam para uma nova loucura. Você foi abençoado, você foi atirado num lugar que cega de tanta luz. O elefante sonha com você agora. A curva do espaço se curva e ri. Você já pode morrer agora. Você já pode morrer do jeito que as pessoas deveriam morrer. Esplêndidas, vitoriosas, ouvindo a música, sendo a música, rugindo. É hora de chamar o Tavares, né, cara? Tavares, que tá em Niterói, Tavares? Ou tá na ilha? Tá por aí, né, o Tavares? Tavares é um cidadão do mundo, né? O Tavares que já atravessou o tempo, né? Não vai ser o coronavírus que vai derrubar o Tavares, que já passou pela gripe espanhola, pela revolta da vacina. Aliás, como disse o querido amigo Vaguinho ontem, o Tavares ajudou o Oswaldo Cruz a vacinar muita gente. Então, vamos saber como está nosso querido Tavares, que está trabalhando ainda na rádio, circulando aí pela cidade, né?
Ficar em casa, hein, Tavares? Tem que ficar em casa com a criança, com a mulher, né? Mas conta aí, fala aí, Tavares. Aquele abraço pra você. Beijo pra Aline, pra Miguel e pro Tainá. É isso, rapaz. Estamos de volta aqui. Não precisa falar de novo. A gente tá fazendo em casa, né? Respeitando aí as determinações da OMS, da Organização Mundial de Saúde e daqui do Brasil também, da Vigilância Sanitária. Vamos nos manter em casa. Só saia o estritamente necessário. Eu, como tenho que sair, eu quero que você me respeite, né? E fique em casa, porra. Quanto menos gente tiver circulando na rua, menos chance tem de... Menos gente, né? Menos gente é menos. A gente. Menos gente na rua, menos chance de propagar o coronavírus. Então fica em casa, porra, não tem nada pra fazer na rua, não vai pra praia porque você não tá de férias, você tá em quarentena e o bicho vai pegar daqui uns 10, 15 dias, vai começar a pintar aí vários casos aí, então vamos segurar a onda, né? No Rio de Janeiro, a gente anda pelo Rio de Janeiro aí, tá vazio, eu que tenho que andar, né? Pegar condução de manhã, rapaz, tu fica com cagaço de segurar naquele negócio do ferro do ônibus, no trem, no metrô, na barca, fico meio bolado, a barca tá andando de porta aberta, não tá, as portas das barcas estão tudo abertas, mesmo com ar ligado, porta aberta para circular o ar, lá na rádio também tô trabalhando, tudo com porta aberta, o ar ligado, mas tudo com porta aberta, galera lá não tá indo trabalhar. A partir da semana que vem a gente começa também com rodízio lá na rádio, trabalha um dia sim, um dia não, justamente para a gente evitar, né, de estar circulando aí nos meios de transporte e tal, para não contrair esse coronavírus e principalmente, não só para não contrair, para não passar isso para frente, né, cara, para não contagiar outra pessoa, né. Agora eu tava pensando o seguinte, rapaz, meu cabelo, ainda bem que eu cortei meu cabelo tem pouco tempo, o meu cabelo cresce muito, né, cara, cresce pra cacete meu cabelo, então daqui a pouco eu vou estar com o cabelo aqui no ombro, aqui de mullet, não vai ficar legal, né. E eu queria cortar cabelo, mas eu acho que não é aconselhável ir pro salão de cortar o cabelo lá com a Franzina, não, com a Fran Caetano. Precisamos fazer essa barba aqui também, porque diz que barba também, diz que é bom evitar barba, né? Os barbudos agora vão ter que tirar a barba, né? Porque a barba você sabe que esconde a feiura, né? Não é o meu caso, que eu sou lindo. Mas geralmente o barbudo fica com barba pra esconder os cornos aí que tava aqui todo aqui, ó. Pô, o cara é bonito, isso aqui, mas tá tudo tapado. Então, vou ver se eu tiro a barba, porque segundo também os médicos e sanitaristas aí, diz que a barba é um bom como se fosse um bom lugar pra se propagar o vírus, né? Porque ele fica aqui e tal, perto do nariz, perto da boca aqui, e o vírus pode se aproveitar dessa superfície aqui, porque você sabe que a vida do vírus, né? O tempo de vida do vírus depende da superfície que ele cai, né? Ainda tem essa parada ainda. No metal é um tempo, no mármore é outro tempo, na barba é outro, na pele é outro, quer dizer, isso aí. Então acho que depois que acabar a gravação aqui, vou tirar isso aqui. Outra parada também, que eu não sei se vocês sabem, eu tenho unha encravada. Puxei meu pai. Eu tenho uma unha sinistra aqui. E eu já faço já uns 10 anos a unha com uma senhora. Ela fazia no salão lá. Era o Bom Salva-Pés, aqui em Niterói. Ela tinha lá. Foi até meu falecido pai que me indicou. A menina lá, Denise, rapaz, que mão de fada. Impressionante, cara. Eu cheguei lá a primeira vez com a unha toda cheia de pus. Tudo encravado, uma dor do cacete, que eu não conseguia nem botar, nem sandália eu conseguia, nem havaiana eu conseguia botar, de tanta dor que eu tava no dedo. Então eu fui lá e já, porra, ela não senti dor, cara, pra ela tirar a unha, impressionante, fez um trabalho espetacular, Denise. E aí eu faço com ela até hoje, só que ela saiu do salão lá da loja e tá em casa. E a casa dela é lá em São Gonçalo, rapaz. É lá no Pita? Não, Barro Vermelho em São Gonçalo, é meio longe. E como é na casa dela, eu não acho legal eu ir lá, né, fazer unha. Só que já tá na época de eu fazer unha, sabia? Já tá na... Deixa eu até mostrar aqui, ver se eu consigo mostrar. Então, cadê? Olha aqui, tá grande. Tá vendo? Tá grande. Não sei como é que eu vou fazer pra tirar essa unha daqui. Daqui a pouco vai começar a doer essa porcaria. Mas vamos aguardar, vamos ficar em casa, tranquilo, assistindo aqui séries, assistir boas séries aqui. Rapaz, tem uma série boa, né? Na Globoplay, cara, Um Contra Todos.
É com aquele magrinho, que eu não sei o nome dele não. O magrinho que fez o... Pressão, na pressão, né? Sob pressão, que era médico, magrinho, barbudinho, pois é. Ele deve estar cortando a barba também, porque barba, como ele é médico, né? Ele deve saber... Não é médico, não, ele é ator, né? Olha a unha, que coisa horrível. O cara é um advogado e armam pra cima dele, botam maconha, uma tonelada de maconha dentro do apartamento dele, cara, na casa dele, aí ele é preso injustamente. Aí ao desenrolar, depois que ele é solto e tal, ele acaba sendo, já contei que ele vai ser solto, um contra todos. Boa série, você assiste lá. Agora é hora de maratonar, né, meu irmão? Ver qualquer série, tá uma merda, tira, bota outra. Porra, é isso. É, um contra todos é uma boa série. Bom, gente, então vamos ficar por aqui, né? Deixa outro amigo aí falar algumas besteiras aí que eles devem ter pra falar. Eu vou ficando por aqui e na segunda-feira a gente está de volta aqui com mais Pop Bola. A gente vai tentar fazer outra coisa aí, de repente dividir a tela aqui para você ver a gente separado. A gente vai tentar aí. Se você tiver alguma sugestão para a gente, sugira. A gente vai estudar a sua sugestão, vai ver se tecnicamente é possível e vai levar o melhor para você. Valeu? Valeu. Se inscreva no canal, deixe seu like, manda seu vídeo, é importante. 21 972128664. A gente quer a sua participação, cara. O que você está fazendo aí em casa? Você está trabalhando em casa? Você está dormindo? Está estudando? Está lendo um livro? Está fazendo nada para ninguém? Está ajudando na faxina? Então mande aí seu vídeo. Salve, salve, galera! Valeu, Araújo. Tamo junto aí. Tô fazendo a dietinha, aproveitando esse período de quarentena, né? Fazendo a dieta, tô acima do peso, tô pouca coisa acima do peso, só 70 quilos acima, né? Então já perdi 7 uma semana fazendo a dieta que eu vou mostrar pra vocês. Me acompanha aí na preparação do prato. Aqui, ó, como vocês podem ver, ó, já tem um macarrãozinho integral. Nesse potinho aqui, a rúcula. Aqui um peito de frango, né, com levemente no tempero, alfacezinho. E vamos ao preparo. E agora, né, continuando o processo, né? Tirar essa pança aqui, você removeu fininho. Aí essa aqui é a rúcula. Vai cortando bem pequenininho, ó. Cuidado para não cortar o dedo, tá? Aqui. O alface já tá cortado, já com um pouquinho de rúcula. Aí tu pega, ó. Vão! Depois eu mostro mais pra vocês. Acabei de picar o repolho aqui, né? Então, joga aqui, né? Então, tá jogando, ó. Agora eu vou partir pro alho poró. Bem pequeno também, a mesma coisa, ó. Bem pequenininho. Galera, vamos ficar com inveja, hein? E também agora aí, ó. Franguinho, peito de frango, já tá na frigideira. Aí a gente deixa ele aí, dá uma douradinha pra depois, ó, montar a salada. Ovo cozido tá aqui na panela, ovinho tá aqui. Não. Pronto, peito de frango. Não. Ovo cozido com... batata doce. Não. E também minha salada. Toto mestorrato, ó. Tomatinho, cebola, repolho roxo, alface. Que beleza, que delícia. E salve, galera, olha aí, ó. Meu prato, ó. Que beleza, é prato raso, vocês podem ver, ó. Ó. Saladinha aí com macarrão integral, peito de frango, ovo cozido, cebolinha grelhada junto com peito de frango. E assim, encerro minha... Quer dizer, encerro não, né? E assim eu encerro o vídeo, porque a dieta eu continuo e vocês vão me ver magrinho. Tô nesse propósito aí. Então... Fala, galera, tô de volta aqui pra mandar o meu recado final, aquela saideira esperta que vocês tanto curtem, que vocês tanto gostam, né? Então o meu recado de hoje é o seguinte... As dificuldades de hoje precedem o milagre de amanhã. Esta loucura roubada que não desejo a ninguém, a não ser a mim mesmo. Amém. É um livro que eu indico. Muito interessante. Tem vários poemas de Charles Bukowski. A loucura nossa de cada verso. Bukowski,
sempre acertou o touro no primeiro golpe. É o amigo mais próximo com quem sempre pude contar. Chegando em casa totalmente torto e angustiado, era só ir lá e abrir em uma página qualquer e ele dava o toque. E então eu diria a eles para terem outro caso de amor infeliz e nunca usarem uma fita de seda na máquina de escrever. Era só a guria encher o saco com suas cobranças sem limite e ele avisava paternal. Uma esposa rosnando no portão é mais do que qualquer homem pode suportar. Era só Deus avisar que meu tempo estava se esgotando e eu sorria repetindo baixinho, de modo que ele não me escutasse. Acredito em fazer por merecer nosso caminho, mas também acredito em um presente inesperado. Bukowski é o amigo que senta no balcão, pede uma cerveja e nem olha na sua cara. Mas é bom saber que ele está por ali. É bom saber que a noite vai se estender. E se eu conseguir arrastar uma piranha loira postiça qualquer para um quarto no hotel vagabundo do outro lado da rua, ele não vai se dar nem ao trabalho de conferir o material. Tome cuidado, não saia de casa, irmão. Melhor oportunidade para quem gosta de comer. Né? Pizza, sorvete. A Páscoa tá chegando, tem gente vendendo ovos. Cai de boca nos ovos. Mas fique em casa, irmão. Boa sexta-feira. Espero que a gente, que vocês tenham, nós, tenhamos um bom final de semana e que a semana que vem seja melhor. De boas notícias, né? Pro Rio de Janeiro, pro Brasil, pro mundo. E que esse vírus meta o pé. Mas a galera precisa fazer por onde também, né, irmão? Então não sai de casa, não. Se cuida aí. Bom final de semana. Fiquem com Deus, na paz de Jeová. Vence o Fluminense. Valeu? Ó o vírus. Destaque final. Pedindo mais uma vez aí pra galera esse final de semana. Amanhã tem final de semana, mas você continua de folga. Então não vá pra praia, não vá pro seu barzinho. Se você estiver aqui em Niterói, então, ó, não vai mesmo. Tá tudo fechado. A praia tá fechada, o bar tá fechado, bom bendito, né? Peça a sua comida em casa. Aqui no prédio você tem uma ideia. Tem um maluco aqui contaminado. Você não pode nem... O cara não pode nem subir. O entregador não pode nem subir no prédio. Você tem que ir lá embaixo pegar, do jeito que tá a parada aqui no prédio. Tá sinistro. Mas a gente vai levando. Vamos dar na cara do corona aí, esperar ele chegar mesmo, porque ainda não chegou não, galera. Segura, não relaxa não, que essa porcaria desse coronavírus ainda não chegou não. Vamos aguardar, porque ele ainda vai chegar ainda. Tá vindo. Fique em casa, lava a mão, pode ser com álcool em gel, mas é melhor sabão. Fique em casa, é a recomendação. Bom, galera, estamos encerrando então mais um programa aqui na TV Max, nosso canal no YouTube. Obrigado pela audiência, bom final de semana a todos vocês aí em casa. Não vão para a praia, evitem aglomeração, né? Lavem as mãos, passem álcool gel, fiquem em casa jogando joguinho, lendo um livro, vendo uma série e tomando uma cervejinha, mas sem convidar os amigos. Ok? Vou encerrar aqui o programa com o meu desafio de hoje, permanecer mais de 30 segundos embaixo d'água. Ok? Um forte abraço para vocês. Fui. Deu 30? Informação em segundo lugar. Dica quente. Oferecimento Motel Oklahoma e Motel Loveland. Muito bem, vamos nos preparar para mais uma dica quente. Você que passou a semana inteira se preparando para esse momento tão aguardado, tão esperado. Hoje você terá aqui mais uma versão de um grande clássico do cinema mundial, na versão adulta do Pop Bola. O garoto Elliot faz amizade com um pequeno alienígena inofensivo que está bem longe do seu planeta. Ele decide manter a adorável criatura em segredo e em casa, após apresentá-la aos irmãos, sua verdadeira missão é fazê-lo voltar para casa. Na versão original, você acompanhou em todos os cinemas, você que é mais velho, né? Assim como eu, acompanhou ET,
o extraterrestre. Na versão adulta do Pop Bola, apresentamos hoje Meter num Extraterrestre. Severino, um jovem do interior do Rio de Janeiro, era conhecido no bairro como ET. Tinha os olhos esbugalhados, cabeça grande, seu cabelo ficava verde no sol, lindo. Tinha o costume de seduzir outros jovens em quermesses e levá-los a prazeres de outro planeta. O primeiro jovem a ser seduzido foi Kelverson. Levado atrás da barraca de doces, ET oferece sua máquina de algodão doce para que o jovem envie sua vareta e, com rodopios frenéticos, produzia quilos e quilos de algodão doce, enquanto o Severino ET grita: gira, gira, enrola, puxa, gira, gira, enrola, puxa, gira, gira, enrola, puxa. Depois, ainda não satisfeito, Severino ET aborda um velho peão da fazenda, Jamerson Clay. O peão coloca Severino ET sobre o cavalo, na mesma cela que a sua. O prende com seu pino roliço de carne e começa a galopar freneticamente pelas montanhas até Severino ET ficar todo assado e ferido, pedindo para parar. Por fim, Severino ET conhece Rufus, o lenhador na floresta, estrelado por ele nada mais, nada menos que o nosso grande astro John Big Dick. Ainda besuntado de pomada para assaduras, ele se entrega no galpão ao rústico lenhador, que coloca sua peça de pau, Pau Brasil, na mão do jovem, e ele fica ali por horas descascando a bela ilustrada Dora. É um filme brasileiro de 2019, recente agora, ano passado ainda, tá todo mundo vivo ainda. No elenco, como o lenhador, John Big Dick. O peão da fazenda, José Carlos Camelo. O jovem Kelverson, o japonês, Sugiro Kikoma. E, como Severino ET, Gleidson de Castro Silva Mendes de Oliveira Júnior Nabuco. O nosso Gleidson do Pop Bola. Semana que vem, você não perde por esperar mais uma grande aventura da Dica Quente, aqui no Pop Bola.